acho que nós nos baseamos em conceitos, preconceitos existentes. Voltamos aqui à questão dos velhos do estilo, porque ao contrário do que tu dizias há bocado em relação aos jornalistas, que a questão do jornalismo renovou-se bastante em termos de idades, o que tornou muito mais fácil aquela passagem de mensagem. Ah, temos que pôr logo a notícia, temos que fazer este tipo de títulos, temos que escrever desta maneira. Ou seja, por isso é que o jornalismo foi perdendo aquele tempero que nós conhecíamos. Em relação à educação, eu acho que o paradigma é semelhante, mas tem uma diferença. É que ainda existe uma fase do ensino, uma área grande do ensino, que está entregue a um educando com determinadas características, que tem acima dos 50 anos, que a educação que passa é uma educação também formada em valores que adquiriu ao longo da sua carreira, provavelmente já tem 30 anos, e ainda não houve aquela passagem cultural para o novo professor que já vem de uma geração digital e que está muito mais habituado a um tipo de ensino abrangente, como nós, por exemplo, temos nos países nórdicos, que eu acho que os países nórdicos são os países e isto está comprovado pelos números e até pelo sucesso do ensino e pela adaptação do ensino e o tipo de ensino. A forma como se ensina nos países nórdicos é muito mais adaptada a uma sociedade atual, às exigências da sociedade atual, do que nos países do Sul e dos países latinos. Isso é óbvio e isso, apesar de não acarretar, a curto prazo um custo, a longo prazo, na maneira como as pessoas resolvem os seus próprios problemas e são críticos perante os problemas do dia a dia, tem determinado tipo de limitações que eu acho que é limitadora para aquilo que somos enquanto somos sociedade. Eu acho. Are you ready?